E aí, gente? Tudo bom? Quanto tempo que eu não venho aqui, pelo amor de Deus. Você nem deve lembrar mais de mim, né? Nem deve lembrar mais de mim. Se você é novo por aqui, porque o canal está crescendo, não sei como, porque tem mais de um mês que eu não venho. Estava um pouco chateada com o YouTube, admito. Aqui tem uns haters estranhos que aparecem de vez em quando. E eu acho que eu não tava com uma cabeça muito boa pra poder lidar com vocês, seus loucos. Mas voltei porque que eu gosto disso aqui e eu acho que é importante não desistir desse processo, principalmente da capa do Corpo Beleza da Alma. Então, se você é novo por aqui, já deixa seu like, eu acho que você vai gostar dessa conversa, desse bate-papo, dessa fofoca. Já me segue nas redes sociais porque eu estou ausente aqui, mas lá eu estou muito ativa, como sempre, no meu Instagram, @isadoramazoni, tá aqui na tela pra vocês verem. E se inscreve aqui no canal, já tá lá no meu Instagram, já me conta um bafo da sua vida também pra gente poder conversar sobre isso aqui também, tá bom? O Capa do Corpo Beleza da Alma, se você é novo por aqui, nunca viu esse quadro na sua vida, eu trago histórias que vocês me contam lá no Instagram. Meu olho tá vermelho, né? Lá no Instagram a gente conversa, bate um papo aqui um pouco mais incisivo sobre a sua história, tá bom? Então vamos ler a história de hoje. Fui lá no Instagram. A pessoa falou: Isa, percebi que todos os meus problemas estão se resumindo em relacionamento. Vida amorosa está conturbada, a minha relação com a minha mãe também, porque eu ando muito impaciente com ela, e a minha relação com o meu sócio não está das melhores. Com o meu sócio é o que mais me incomoda, pois mexe com a minha questão financeira. Ele não tem postura profissional diante da empresa e não sabe ouvir minhas críticas. Ando tão bagunçada energeticamente que não consigo me comunicar da melhor forma. Preciso me reequilibrar e achar um meio de melhorar a minha comunicação para que minhas relações melhorem. Eu nunca falo o nome da pessoa, tá? Primeira coisa que eu quero falar, posso pirar um pouco e ir para astrologia rapidinho, vai ser só uma introdução rápida. Estamos com muitos planetas retrógrados, muitos, principalmente Mercúrio tá aí retrogradado, tem outros também, acho que Marte também tá, tem uns planetas retrogradados. Quando esses planetas estão retrógrados, eles estão mais lentos, estão mais próximos da Terra. Então, o que eles representam, por exemplo, Mercúrio, que é a comunicação. Quando ele tá retrógrado, que ele fica mais perto, tudo que a gente vê de perto, a gente vê melhor, não é mesmo? Então, essas questões de relacionamento estão realmente mais com um foco um pouco maior nessa época agora, nesse fim de ano aí, nesse metade do semestre aí pro final do ano. A gente realmente tem que ficar mais atenta, porque o bicho tá pegando mesmo. Mas vamos voltar aí com as questões da relação, porque a gente não vai ser aquele tipo de gente que bota a culpa de tudo nos astros, tá bom? Ele tá aí pra te mostrar, mas quem faz a cagada é você. Bom, eu posso estar falando besteira, mas a sua vida amorosa, eu não sei o que que você diz sobre conturbada, porque você não entrou muito em detalhes, então eu vou deixar ela um pouco de lado. Você tá com problemas com a sua mãe e com o seu sócio, que são duas figuras normalmente de autoridade na vida da gente. Então, pelo que eu entendi, você não tem paciência com a sua mãe e o seu sócio não está na mesma vibe do que você. Mãe, não tem muito o que fazer, entendeu? Quando ontem eu tava no centro, numa palestra, foi engraçado porque a minha coordenadora falou assim: a gente vive na hipocrisia, que é a pior situação do ser humano. Se existe inferno, quem tá lá são os hipócritas. Porque a pior raça de gente é a gente mesmo. Porque eu sou hipócrita, você é hipócrita, todo mundo somos hipócritas. Por que que a gente é assim? Porque a gente sabe o errado e faz do mesmo jeito. Mas a gente espera que o universo não perceba, mas ele percebe. Então, quando você me diz: eu estou impaciente com a minha mãe, você já sabe o que que tá acontecendo aí, né? Você já sabe quem tá escorregando no mel, não é mesmo? Nunca ouvi essa expressão, criei agora. Então, assim, você já sabe onde está o foco desse problema. Você está impaciente com sua mãe, que pode ser um reflexo da sua vida amorosa, que pode ser um reflexo da sua impaciência com a situação do seu sócio. Porque quando é um sócio pra gente, a gente fica meio que sem saber como falar direito. Porque o cara faz parte da empresa, tá ali com o nosso dinheiro também envolvido. E a mãe, coitada, é uma pessoa que a gente normalmente não tem muita papa na língua para ser grossa e impaciente, não. Porque mãe vai ser mãe de qualquer jeito, não pode pedir demissão, vai ter que ser minha mãe pro resto da vida, gostando de mim ou não. Então a gente meio que, né? A gente não liga muito pra destratar a mãe. Tá errado isso aí, hein? Então, se você tá impaciente com sua mãe,
pensa um pouco, para um pouquinho e fala assim, poxa, eu tô impaciente, minha mãe tá causando alguma coisa, eu tô... tem alguma coisa que eu posso mudar, que eu posso repensar? E faz isso, sabe? Você já é adulta, não é nenhuma criança, essa história de, ai, tô impaciente com a minha mãe, meu Deus, problema de relacionamento, resolva. A gente é adulta, a gente sabe que a gente tá sendo impaciente, a única solução pra isso é não ser impaciente, é ter paciência. Então, a sua mãe não é a palmatória do mundo, da sua vida, se alguma coisa está dando errado, resolva, se não tem nada a ver com sua mãe, deixe ela fora disso e vida que segue. Sobre o sócio, aí é que está o problema. Eu também tenho sócia. Quando a gente tem um sócio, se a gente não tiver uma relação muito limpa, muito clara, muito cristalina com esse bebezão, a gente não vai pra frente, esse negócio vai rachar. O maior erro das pessoas quando fazem algum tipo de sociedade é se vincular a pessoas que não têm o mesmo sangue no olho que você, que não têm o mesmo amor pela causa que você, ou que não têm a mesma garra que você. Porque vai ter uma hora que você vai carregar a pessoa nas costas, que talvez parece ser o que você está vivendo com ele, mais ou menos. Se der tempo de sair da sociedade, saia. Se não dá, se é uma pessoa importante, você quer muito lidar com isso, resolver, então vai resolver. Vai ter que conversar, vai ser chato, vai ser constrangido, ou constrangido, vai ser constrangedor, vai ser incômodo, não vai ser legal, vai ter discussão, normalmente discussão que eu digo não é quebra-pau, é discussão do sentido de discutir algo, falar sobre. E vai ser chato, pode magoar, vai causar algum tipo de incômodo, pode dar uma estremecida, mas isso precisa ser falado. A minha sócia é minha melhor amiga hoje, e a gente tem brigas reais. Não temos muitas, graças a Deus, mas quando a gente briga, a gente sabe que naquele momento a briga sobre sociedade, a briga sobre trabalho, é uma briga que a amizade fica um pouquinho de lado. Na verdade, a amizade só serve ali para que a gente não se desrespeite, mas a gente precisa discutir sobre a empresa como duas empresárias. Então a gente precisa lidar com aquilo ali como duas pessoas profissionais e responsáveis pelo andamento de uma empresa. E isso exige desapego, né, ao afeto e tudo mais. Então, se seu sócio, se você sente que seu sócio não tem essa... O que você falou aqui mesmo? Que ele não sabe ouvir suas críticas, que ele não tem uma postura profissional. São duas coisas muito sérias para quem quer fazer uma sociedade. Não ter postura profissional e não conseguir ouvir suas críticas, onde vai parar esse negócio? Entende? Vai chegar uma hora que você vai estar tão submissa a isso que você vai virar funcionária dele. E aí deixa de ser sociedade, você vai se perceber numa situação extremamente abusiva de poder, e você vai estar tão entalada até o pescoço que você não vai conseguir nem mais sair disso. Aí vai ter que entrar processo judicial e tudo mais, aquelas burocracias chatas da vida adulta que ninguém quer viver. Então, cuidado com isso. Às vezes a gente posterga muito e eu sei quem é essa pessoa. Ela, conheço ela pessoalmente. E você é uma pessoa que é uma princesa. Você é um amorzinho. E eu tenho amigas assim, e eu sempre falo, tava com a semana com uma das minhas amigas, que é um amorzinho. É uma galerinha que, tipo assim, veio num vidrinho pro planeta, que é todo de pedra. Então o planeta racha vocês, porque vocês são muito legais e vocês não estão preparadas pra dureza do mundo, entendeu? Vocês não são inocentes, nem ingênuos, nada disso. Mas vocês têm uma colocação diante da vida que talvez não combine tanto com esse planeta selvagem que é a Terra, entendeu? Então vocês precisam realmente endurecer um pouco mais. São pessoas que não gostam de estar em conflito com outras pessoas. São pessoas que têm dificuldade de desagradar o outro. E as pessoas, às vezes, quando elas fazem merda, a gente precisa falar e isso vai desagradar. Paciência, lidem com isso. Essa é a vida adulta, essa é a existência na Terra, esse planetinha de expiação que a gente tá para se lascar, entendeu? Então, quando você fala, tô bagunçada energeticamente, não consigo me comunicar, eu acredito que venha muito disso. Às vezes, se comunicar
significa magoar, significa chatear, significa deixar triste o outro. E quando tem muita coisa incomodando a gente não comunica isso, a gente fica se violentando. E aí realmente a energia baixa, tudo fica muito sem sentido, a gente perde vontade de fazer as coisas e a gente atrapalha todas as relações da nossa vida. E é como se fosse um rio que vai criando nascentes e aquilo vai crescendo, e quando você vê, já é um lago gigante e você não tem mais controle e você tá se afogando nisso tudo, porque virou uma grande bagunça de pessoas que estão sendo atingidas e que te atingem, e você não consegue lidar com nenhuma delas, e aí às vezes dá vontade de deitar na cama e morrer, porque é tanto trabalho que dá ter que agora olhar pra trás e falar, caramba, se eu não cuidei disso, vou ter que cuidar disso tudo agora, tô cansada. Não tem estrutura pra isso. Mas vai ter que fazer. Vai ter que sentar e começar a fazer. Então, meu conselho pra você é que você comece de um por um. Vamos pro mais fácil? Vamos pra essa mamãe, coitada, que, oh, meu Deus do céu, não tem nada a ver com isso. Se você tá dizendo que, aqui no final, preciso me reequilibrar, achar um meio de melhorar minha comunicação, pra que a relação melhore, a melhor forma é com a pessoa que mais ama você na sua vida, que é sua mãe. Então, a gente às vezes sabe que mãe é difícil. Mãe é um bicho difícil. Mas é uma pessoa que, normalmente, na maioria das situações, não merece, né? A gente ser nossa palmatória, a gente faz muito isso, porque a gente chega em casa estressado e tudo mais, e às vezes a gente vê a mãe e fala, é você mesmo que vai segurar minha onda! E a gente começa a ser, realmente, aquela que despeja da mãe, coitada. Então, começa por ela. Você tá tão chateada pelas pessoas não estarem conseguindo se comunicar com você, ou não estarem respeitando a sua comunicação, ou estarem te tratando mal, e tá fazendo isso com sua mãe. Então, olha lá, hein? Que reflexo é esse? Não pode fazer com você, e você não pode fazer com os outros, tá bom? Então, começa a se autorresponsabilizar pelo que fazem com você e pelo que você faz com as pessoas que não tem nada a ver com a história, mas que acabam sofrendo lá o pato da situação toda por estarem mais próximas e por ser uma pessoa que você não tem medo de perder, tá bom? Então, eu espero que eu tenha ajudado de alguma forma. Vou voltar, vou gravar mais, prometo pra vocês que eu vou gravar mais Capa do Corpo, Beleza da Alma. Espero que eu tenha ajudado alguém. E é isso, um beijo, fico até o próximo vídeo.